Gente, tô aqui descansando. Benjamin já dormiu. E tô fazendo o quê? Jogando, né? Dominozinho. Ué, eu quero mais. Vamos jogar pra me distrair, pra poder não dormir. Então, eu vou deixar o link aí embaixo pra vocês arrastarem pra cima e baixar comigo. Lembrando a vocês, lá ainda tem um chat online, gente. Então, corre, vamos jogar e vamos conversar também, né, bebê? Rita, volta, volta, Rita, que eu perdoo a facada. Não. É como? Ô, Tessia, volta, Tessia, que eu quero comer na sua casa. Tá dormindo, Rita? Ai, vou procurar alguma resenha aqui, gente, pra gravar com você. Emily? Emily? É que. Ketley, deixa eu falar a você. Você sabe o que foi que a Ana Rita fez com o seu creme? Não, não. Derrubou e não te falou nada. Derrubou. Oxi. Se você vê o tanto que caiu do chão, fia. E ela pegou com a mão assim, ó, encheu e botou de volta no pé. Eu sei como é que tá, qual é a posição. Tá, não falo nada. Ela fica se mostrando na frente dos outros, ela vai cair na porrada. Ai, não.